Porque eu tô falando alto desse jeito, pra capturar a voz, porque das outras vezes que eu gravei com essa câmera, o áudio ficou ruim. E agora eu tô usando um aplicativo aqui do celular, depois eu vou emendar a imagem com o áudio. Tomara que dê certo, né? Gente, é o seguinte. Ó. Ó, gente, Nicório. Eu amo muito. Eu amo. Fiz de um lado diferente do outro pra vocês terem essa opção. Se quiserem deixar o unicórnio dos dois lados, vocês façam o unicórnio dos dois lados. Nossa, tá ruim, tá difícil hoje. Se vocês quiserem lacinhos, faça dos dois lados. Ou se vocês quiserem um fone bonitinho e doidinho, igual eu fiz aqui, só fazer também, que eu vou ensinar aí. Vou mandar um super beijo aqui pra Gláucia Galdino, que faz tempo que ela pediu pra me mandar beijo, mas eu simplesmente esqueci, me desculpa, agora eu tô mandando, tá? É, pro Bruno Nascimento. E pro Emanuel, tá vendo? Eu mudei a vozinha por causa de você, Emanuel, porque você gosta dessa voz de Alvin e os Esquilos. Um beijo pra sua mãe também, tá bom? É, que é a Ana Lúcia, que ajuda as meninas aí do artesanato com a divulgação. Deus abençoe e Deus te ilumine muito. Que Deus ilumine todos os inscritos aqui desse canal, tá bom? Beijo a todos. Gente, gravei tudo e esqueci de falar um negócio. Vocês não vão acreditar de quem é esse fone. É do meu pai. Eu não tenho, o meu fone branco tá arregaçado. Peguei do meu pai novinho pra fazer nossa. Tomara que ele goste de unicórnios. E de lacinho. Vamos para o passo a passo de... fone de unicórnio. Que bonitinho. Então, gente, eu tô aqui com 1 grama de massa. É, fiz uma bolinha, vou achatar, vou dar um encaixe dele no fone. Tirei. Agora eu vou pôr cola de lantejola e 1 gota de cola instantânea. Vou colar bem no encaixe que eu dei aí, ó. Achato um pouquinho. Agora eu vou pegar 1/2 grama, vou fazer um rolinho, vou achatar esse rolinho e vou colar. É o focinho do unicórnio. Pegar um boleador pequeno, vou fazer os furinhos do nariz e uma cavidade aí pra colocar o chifrinho. Não pesei o chifrinho, peguei só um pouquinho de massa, fiz 1 coxinha, vi que o tamanho ficou bom, agora eu pego uma faquinha e vou cortando... Na verdade, eu vou arredondando dessa forma aí, ó. Colei com cola instantânea, mas você pode colar com cola escolar ou cola para biscuit. Agora, vou fazer pequenos fiozinhos de massa colorida e vou colando dessa forma para fazer o cabelinho. Nossa, mano. Merchan grátis aqui. Lá na rua. Passando o carro. Aqueles carros que falam, sabe? Ai, meu Deus do céu. Então, aí vocês vão colando aí, ó. Escolhi essas cores, mas você pode escolher outras. Com palitinho e tinta PVA preta, eu faço os olhinhos dessa forma. Espero secar. Vou fazer a orelhinha também. Não pesei a orelhinha. Fiz uma coxinha bem pequenininha. Vou pôr dessa forma. Se não estiver colando, passa em cola. Pegar o boleador e puxar pra cabecinha. Agora, pesei 1 grama, dividi no meio. Vou fazer 2 croquetes. Achatar dessa forma aí, ó. Juntar as pontinhas. Esse vai ser o lacinho. Ó. Vou dar um encaixe, deu um encaixe, vou passar cola de lantejola e cola um pouquinho de cola instantânea. Aí eu não passei, mas vocês passam, tá? Colei. Agora, eu vou fazer tipo uma fitinha no meio, amarela. E isso é opcional, tá, gente? Vocês podem ir direto com aquelas lantejoulas que vem nas cartelas, sabe? Lantejoula não, pedrinha, que eu vou mostrar daqui a pouco, ó.
Vocês podem ir com isso direto já. Eu colei em cima desse negocinho amarelo. Agora, vou fazer 3 lacinhos, um de cada cor. Vocês escolham as cores que vocês vão querer pro seu unicórnio, pros seus lacinhos. Faço 3. Vou passar a cola de lantejoula de novo. Com o boleador, vou pressionar o lacinho, fazendo um furinho no meio. Faço isso em todos. Aí eu só passei cola de lantejoula, mas vocês colem com cola instantânea também, tá? Agora eu vou pegar as pedrinhas e vou colar no meio, ó. Passem cola de lantejoula pra ter a garantia de que não vai sair, porque depois que o biscuit seca, corre o risco de ela sair, tá bom?